Fala galera, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui pra falar um pouquinho sobre essa belezura aqui. Essa também é da Barbie Oliver, ela se chama Classic Jazz, tá? E eu quero dizer pra vocês algumas impressões que eu tive a respeito dela, que são bacanas, tá? Tem algumas diferenças da que eu estou utilizando, né? Eu utilizo no tenor, por enquanto tô utilizando a Pop Master, também da Barbie Oliver, também nesse material, tá? Que é em aço inox, 70%, tá, pessoal? Eu vi lá a correção, 70%. Mas olha só, essa boquilha aqui, ela tem algumas diferenças em relação à outra. Algumas bem legais e algumas nem tanto. Como assim, Lucas? Quer dizer que essa boquilha é ruim e a outra é boa? Não, depende da proposta. E eu vou dizer pra vocês o que, que eu achei muito boa nessa boquilha e o que, que eu perdi em relação à outra, tá? Que é o seguinte... Primeiro ponto que eu achei sensacional nessa boquilha. O som, ao meu gosto, tá muito encorpado. Tá bem encorpado mesmo. Um som agradável. Quem me acompanha já sabe. Eu prezo muito pelo equilíbrio, né? Eu não gosto de nada muito estridente, nem muito fechado. Tô falando ao meu gosto, tá? Meu gosto pessoal. Eu gosto do equilíbrio. Eu acho legal... O som bastante equilibrado. E é o que eu busco. Não, é uma busca constante, né? Isso a gente vai pra vida toda. Mas enfim, aqui no tenor, eu utilizo aquela Pop Master, né? Eu utilizava a Big Band, onde é que eu precisava de um som muito forte, muito potente, porque trompete, trombone, bateria, baixo, guitarra, piano, tudo atrás da gente, e o meu som em qualquer outra boquilha sumia. Né, lá não usa-se microfone, é tudo a vera. Então, para lá eu precisava de mais corpo de som. A Pop Master me atendeu super bem mesmo. Essa aqui, eu tenho certeza que ela caberia lá também. Porque ela tem um corpo de som bom, som encorpado. Tem uma projeção bacana, a outra tem mais projeção. Tá? A Pop Master ela tem mais projeção. Só que essa aqui não decepciona. Ela tá no nível de projeção muito boa. Um nível muito bom. Mas, comparando uma com a outra, eu sei que o objetivo não é comparar as boquilhas, mas é só para vocês terem um parâmetro mesmo. Tá? Comparando uma com a outra, essa tem um pouco menos de projeção. O som ele expande um pouco menos. Tá? Falando na minha perspectiva, eu tocando. Claro que muda de pessoas para pessoas. E óbvio, eu acabei de pegar a boquilha nesse exato momento e coloquei para tocar. Já gravei o que vocês ouviram, foi a primeira. Tá? Então, isso... Ah, Lucas, talvez se eu ficar tocando com ela mais tempo, eu vou aumentar o meu volume consequentemente. Isso é óbvio, tá? Mas ao primeiro momento, a primeira impressão foi essa. Mas não desmerece em nada essa boquilha. Eu vou falar pra vocês o que eu preferi nela. Sendo muito sincero, apesar de gostar muito do meu timbre na outra, eu tenho algumas características dessa aqui que eu me amarrei um pouquinho mais. Que é na questão, ela tirou um pouquinho do brilho, né? E eu, sinceramente, gostei. Mas, então, pessoal, eu consigo, com essa boquilha aqui, conseguir, né, tirar as notas super agudas também com facilidade. Isso é ótimo, isso é perfeito, é maravilhoso. Porque do jazz ao pop night, a gente utiliza bastante super agudo, principalmente no tenor, tá? Então, assim, eu consegui tirar com facilidade, sem problema nenhum, tá? Emissão dos graves, putz, não tem nem o que falar, tá? E o som realmente muito agradável. Em resumo, pessoal, apesar de o nome levar Classic Jazz, ela sim, ela é competente no pop, sem muitos exageros, né? Considerando também a proposta de cada boquilha. Essa boquilha tem uma proposta mais jazzística, porém, ela atenderia super bem. Pra quem gosta, por exemplo, eu, pra quem gosta de tocar no pop, mas com som mais equilibrado, me atenderia super bem, tá? Eu, sinceramente, gostei dela pra caramba. E eu vou tocar mais um pouquinho pra vocês conseguirem absorver a questão do som dela. Ver o que vocês acham, sem base agora.
Bom, pessoal, como vocês puderam ver, ela é uma boquilha super competente. Eu gostei pra caramba. E tem um detalhe também muito importante que a gente tem que observar sempre. Ela me ofereceu o controle de afinação sem problema nenhum. Espero que vocês tenham gostado, tá? É uma opinião sincera mesmo, meu ponto de vista, minhas impressões em relação a essa boquilha, tá? Se você gostou, curta, compartilha com os amigos, quem estiver pesquisando algumas boquilhas, se quiser uma característica de um som controlado, de um som bacana, encorpado, sem grandes exageros, mas que também atende no pop, essa é a boquilha.